Muito bem-vindo, eu sou Mário Massini, youtuber e marketing digital. E hoje eu vou ensinar a vocês como ganhar dinheiro sem aparecer nos vídeos, fazendo canais darks. Eu já venho fazendo alguns canais darks e a pedido nos comentários de um assinante nosso, de um inscrito, ele sugeriu para fazer o canal de oração, que ele tem visto que os canais de orações hoje têm faturado muito. Então nós vamos ver como é fácil fazer um canal de oração, quanto fatura em média um canal de oração e como você não precisar aparecer em um canal de oração. Então nós vamos para a tela do computador para primeiro fazer logo a comparação com o Social Blade. Social Blade é um programa que nós temos para saber quantos os canais faturam. Ele dá desde o mínimo até o máximo. Normalmente, a gente trabalha com a metade dos valores que Social Blade nos dá. Mas nós podemos trabalhar até com um terço, que vale muito a pena para ter a noção de quanto o canal ganha. Então primeiro nós vamos para a tela do computador. Eu já tenho aqui separado estatísticas do YouTube, que é Social Blade. Estamos aqui na tela do Social Blade, do Analytics Social Blade. Nós estamos aqui já com o YouTube, mas aqui você pode Twitter, TikTok, Diamond, Facebook, Instagram. Você pode conhecer as estatísticas de todas essas redes sociais, mas é necessário colocar aqui o nome do canal. Então nós vamos lá no meu canal, vamos escrever aqui oração aqui em cima, procurar e vamos ver os canais de oração. E aqui temos todos os canais de oração, Oração da Manhã com o Fábio Teruel. Mas o Fábio Teruel já é muito famoso para a gente poder pegar e ter uma análise. Aqui nós vamos fazer um canal de oração. Aqui já vem o Rafa Silva ensinando como eu vou ensinar a fazer um canal de oração. Bruno Souza. Eu vou buscar aqui Bispo. Como fazer? Vou procurar um canal aqui. Lá, Salmos, Bispo. Aqui aparentemente é um canal que a pessoa não aparece. Oração forte, poderosa, livramento e proteção. Aparentemente é um canal dark. Oração e fé. Deixa eu copiar esse nome aqui. Botão direito, vou clicar. Vou copiar. Vou levar lá para o nosso Social Blade. Colar. Procurar. Oração e de fé. É o mesmo canal, é o mesmo símbolo. É um canal que já tem 1.588 uploads, ou seja, quase 1.600 vídeos. 3 milhões, é muita coisa. 3 milhões e 700 mil assinantes já. 520 milhões quase visualizações. Um canal de 2013. Tudo bem, vamos lá, eu vou voltar depois num canal mais realista pra gente, mas aqui ó, aqui ele ganha, esse canal ganha entre 3.900 dólares a 62 mil dólares mês. Então vamos pegar esse 62, vamos dividir por 3, vamos arredondar para 21 mil dólares e vamos arredondar o dólar para 5, para baixo. 21 vezes 5, simplesmente esse canal fatura 105 mil reais por mês, um terço do que tá aqui. Porque se for aqui é 310 mil, mas vamos dizer um terço, ele fatura 105 mil, mas vamos voltar mais na realidade, aqui também não aparece, pode ver que não tem a foto, de, inclusive aqui ó, Pulo do Gato 3.0, tá aparecendo essa propaganda para mim, esse anúncio, porque eu comprei esse curso, é o curso que eu tô aprendendo tudo sobre canais dark, então onde tem canal dark ele já aparece, então eu já sei que isso aqui é um canal dark. Mas vamos pegar um dedo da nossa realidade. Vamos voltar aqui. Oração de fé ficou muito acima. Bispo, Fábio Teruel vai ficar muito acima. Vamos pegar esse canal aqui também, ó. Meu Deus, meu tudo. Também deve ser um canal dark. É bem provável que seja um canal dark. Copiar. Vamos lá no Social Blade. Meu Deus, meu tudo. Meu Deus, meu tudo. 3 mil vídeos, 3 mil uploads, né? Pode ser short, pode ser... Porque os canais de orações tem muito vídeo da oração da manhã, da tarde, da noite, que são vídeos de 15 segundos, ou seja, orações de 15 a 30 segundos. 1 milhão 150 mil assinantes, 151 milhões de visualizações. Ele é de fevereiro de 2017, vamos ver quanto ele está faturando. 555 dólares a 9 mil dólares. Vamos pegar o 9 mil dólares, que é o maior, divide por 3. 3 mil dólares, vezes 5, 15 mil. É um canal de 15 mil reais mensais. Não é um canal super famoso, é um canal já de 1 milhão de inscritos, porque canal de oração dá isso. Então, é nessa média que nós vamos trabalhar. Podemos ver mais algum agora. Fábio Teruel aparece, fé católica. Vamos buscar esse aqui, ó. Também, aparentemente, é dark. Fé católica. É um processo, vou copiar. Vou lá no social. É um canal dark de oração que fatura mensalmente entre 1.400 dólares e 22 mil dólares. Vamos fazer aquela continha de reduzir por 3 novamente. Então vamos fazer a continha. 22 mil dólares se divide por 3. Olha o Erivelto aqui embaixo de novo. 22 mil dólares se divide por 3, vai dar 7 mil dólares. Uma conta bem baixa de 5 reais. O dólar, 35 mil por mês. Então é provável
E é possível que se você fizer um canal dark bem feito de oração, você fature, você monetize, você ganhe grana. Mas tem que fazer ele bem feito. Não adianta só você pegar agora os vídeos que já estão prontos, as narrações que já estão prontas, e colocar no ar porque você não vai conseguir monetizar. Certo? Poder monetizar tem de outra forma, vendendo Bíblia, vendendo outras coisas, mas não a monetização do YouTube. Então eu vou mostrar para vocês como é possível ganhar mais de 20 mil por mês fazendo um canal dark. Também não é do dia para noite. Eu sempre aviso que eu já falei que não existe pode pirlim-pim-pim do sítio do Pica-Pau Amarelo. É trabalho. Não é pro dia para noite, mas se você trabalhar direitinho, se você fizer tudo correto, eu acredito que em menos de 6 meses você consiga monetizar. E em 1 ano e 2 você esteja ganhando nessa faixa de 20 mil reais pelo seu canal, sem aparecer, sem mostrar sequer a sua voz. Onde eu vou ensinar vocês o passo a passo, desde construir a capa do canal, até você poder botar todo o seu SEO do seu canal de oração para funcionar. Então, mãos à obra. Vamos começar o canal dark para você faturar daqui em diante. Lembrando que canal dark pode ser de várias coisas, mas esse é de oração. Vamos primeiro escolher o nome do canal, porque um canal sem nome não adianta. Eu escolhi Orar Faz Bem, você escolhe o seu, anota aí para a gente começar. Quando nós começarmos a fazer o canal, a primeira coisa que vão pedir para a gente é o banner do canal, ou seja, a capa do canal, e aquele logotipo que fica ao lado, aquele redondinho, que toda vez que vier o nome do seu canal, vai vir esse logotipo do lado para identificar que é seu canal. Então vamos fazer isso tudo no Canva. E durante esse vídeo, vocês vão ver eu usar o Canva, eu usar o editor de vídeo, eu usar editor de texto, tudo isso que eu usar, vocês vão encontrar na descrição desse vídeo um link que vai levar vocês para o meu site, onde vai estar tudo detalhado, um por um, o que eu usar aqui dentro. Então vamos direto para a tela do computador e não vamos perder tempo, porque tempo é dinheiro e canal dark dá dinheiro. Já estou aqui no Canva, já estou com 1920x1080, que eu trabalho com Full HD. Vou buscar aqui o meu molde, aqui embaixo. Mas lembrando sempre, qualquer dúvida é só recorrer à playlist de Canva, como usar esse molde. Vou dar esticada, ele tem que ficar bem aqui no canto. Eu tenho que pegar a régua agora e vou descer até aqui. Certinho, pego a régua novamente, vou até a parte de baixo. Opa, posso ter que subir um pouco. Vem pelo lado, pega do lado. Vou pegar mais uma régua e vou colocar. Aqui eu estou delimitando a área que existe em todos os dispositivos, mas principalmente no celular. Se acertar a sua linha de baixo aqui, é essa do meio. Isso feito, basta eu dar um delete que fica já o meu molde. Agora eu vou buscar em fotos e vou escrever oração. Enter. E vou escolher daqui uma foto que me agrade. Essa aqui, mas essa aqui vai ficar meio tumultuada para eu escrever em cima. Você tem que lembrar que você vai ter que escrever uma foto, pegar uma foto, depois você vai ter que escrever essa aqui de baixo. Essa aqui vai estar legal. E agora eu vou ter que ajeitar ela para ela aparecer dentro dos quadrados. Lembrando que o menor, o retângulo quadrado, não, desculpa, os retângulos. Esse retângulo menor onde eu estou chegando é o que vai postar no celular. O retângulo completo, que nós vamos ver agora, ele vai mostrar no computador. Eu tenho que deixar uma área para eu também botar o título e botar alguma observação. O ideal é ficar o padre, ou que é a pessoa que está rezando, com as cruzes bem centralizadas. Aqui certinho, deixa eu subir. Pô, não vou colocar o detalhe, não. Não vou colocar outra foto, não. Vou ampliar essa. Chegar para cá, boa. Chegar para cá, ele sai um pouco, tem que puxar ele um pouco para cá. Isso, tem que ficar mais centralizado. Você vê que ele nos ajuda com as cruzezinhas, ó. Centralizou, beleza. Agora eu vou botar algum texto, vou escolher o nome, né? Como eu falei, Orar Faz Bem, eu já decidi o nome. Vou inserir um título e depois eu escolho a letra. Orar Faz Bem. Essa letra tá muito fina para título, eu gosto de letra grossa. Rap Mode, deixa eu ver se vai ficar legal. Ficou bem já, mas eu posso até melhorar. Mas não, ficou bom. Preto não vai dar. Trocar a cor dela. Depois eu escolho até a posição. Vou aumentar mais. Dá para aumentar mais um pouco ainda. Chegar para cá, para cá. Centralizar. Pedir para ele centralizar. Centralizou abaixo. Botar a cor branca. Vai aparecer melhor, bem melhor do que essa preta. Vou escolhendo aqui. Vou centralizando. Ó, centralizou. É, vou escolhendo a capa para o celular. Então a pessoa vai abrir o seu celular, vai ver essa parte. Orar Faz Bem. Vou pegar esse aqui, Pagode de Domingo, para fazer uma letra diferenciada. Deixa eu tirar isso aqui. Isso tudo, como eu falei, quer aprender alguma coisa? Vai lá, pega a playlist de Canva que eu já ensinei isso tudo. Vou deletar e vou escrever vídeos diários. Vídeos diários. Aqui eu vou ajeitando, vou centralizando ele nesse espaço aqui.
fica fora pra soltar, depois pra poder pegar e acertar. Ele já fez a cruzeta com do lado, ótimo. Ficou vídeos diários, orar bem. Do outro lado lá, provavelmente, eu vou botar algum link pra ser chamado. Então eu vou buscar uma seta aqui. Elementos, seta, seta branca é melhor, porque tá escrito em branco e tá escrito vídeo diário em branco. Vou escolher uma seta curva, de preferência larga. Essa aqui é fina, mas tá animada. Vamos descendo, vamos... Opa, achei aqui. Isso aqui, aí é só... Ih, ela veio preta. Ah não, mas lá em cima tem a cor, é só ir lá colocar branco. Mas antes deixa eu ajeitar ela no tamanho que eu quero e na posição que eu quero. Aqui certinho, porque ela vai apontar pro link que eu vou querer colocar. Talvez eu deixe... Provavelmente eu vou colocar o link do meu blog. Vou colocar ela em branco. Ok, tá pronta a minha capa para celular... E minha capa para o PC. E agora eu vou pegar a mesma foto para fazer o fundo dela, para ver se fica legal. Se não, eu escolho outra foto. Por quê? Aí vai ficar visível para tablet, celular e para computador. Mas para televisão vai ficar aquela parte branca embaixo e branca em cima. Vou pegar a mesma foto. Eu não preciso nem em posição, não. Basta eu colocar ela como plano de fundo. Definir como imagem de fundo. Não ficou bom. Não ficou bom. Eu aparentemente não gostei. Vou escolher uma outra foto com um tom mais escuro para poder realçar atrás. Vou até dizer, isso é só para televisão, tá? Que eu tô fazendo agora. Vou retirar, vou pegar essa foto. Essa foto vai ficar legal para definir com o plano de fundo. Escura, tá dobrado aqui na frente, sai. Ficou bom. Uma pessoa rezando, ela faz bem, vou baixar. Eu não vou baixar em PNG, vou baixar em JPEG, porque tá acontecendo, por a minha capa ser Full HD, quando eu baixo e vou subir pro YouTube, ele não aceita. Então, ok. Tá finalizado com o nosso banner. Agora vamos fazer a nossa logo. Home, criar um design, logotipo. Ele já me traz o tamanho que eu quero. Eu vou fazer aqui, vou em elementos. Vou procurar grades, quadros, tem quadro. Minha bola, vou esticar ela certinho, como eu fiz com a capa, o molde da capa. E agora eu vou escolher uma foto para colocar aqui dentro. Novamente oração, vou passar aqui, vou descendo, essa aqui eu já botei, Bíblia, essas duas mãos aqui em cima da Bíblia vai ficar legal, quer ver? Ó, show de bola, já temos também a nossa logo, mesma coisa, PNG, fundo transparente, para quem tem Canva Pro, para quem não tem, leva ela até o Remove, repetindo, qualquer programa que eu estou falando, vocês precisarem, é só pegar o link, vai ser levado ao meu site, vai estar a lista inteira dos meus programas. Então agora eu vou lá na minha conta, uma conta que eu tenho, que eu já fiz vídeo sobre isso, onde eu crio vários canais nessa conta. Essa aqui, vamos entrar nela. Eu já estou com esses três canais aqui, vou escolher um. Vou clicar nesse aqui mesmo. Vamos lá em configurações. Vamos lá em adicionar ou gerenciar canal. Vou adicionar canal. Cria um canal. Então nós vamos começar colocando o nome do canal. Orar Paz Bem. Nome que foi escolhido. Vou colocar aqui embaixo que entendo que estou criando uma nova conta Google e vou começar a criar o nosso canal de oração. Já está lá, Orar Faz Bem. Vamos começar em personalizar canal logo de primeira. Como eu falei, esse vídeo vai ser completo. Continuar. Fizemos capa, fizemos logo. Vou fazer inclusive trailer inicial daqui a pouco. O brand nós já temos, que é a nossa logo. Vamos pegar lá e abrir. Está pronto. Vamos agora pegar o nosso banner, que também está pronto. Área visível em todos os dispositivos. Áreas visíveis no PC, nos computadores e nas TVs. Ficou muito bom, pronto também. Vou vir agora na marca d'água, colocar um joinha, inscrever-se, colocar durante o vídeo todo e vou dar um concluir. Vou fechar aqui. Aqui eu vou mostrar para vocês que fica avisando. É só para poder mudar a aparência. Se você quer botar claro, o tema normal também é claro. Se você quiser colocar o tema escuro, que é o que eu coloco porque eu trabalho com o tema escuro, porque é o dia inteiro no computador, claro, incomoda. Tema escuro. Todos os meus canais de YouTube são tema escuro. Vou mandar publicar. Vou acessar o canal. Ó, já tá o nosso banner, nosso logotipo, Orar Faz Bem, ainda nenhum inscrito, lógico. Personalizar canal, gerenciar vídeos. Tudo perfeito. Então vamos continuar em personalizar canal, onde nós vamos colocar as nossas informações básicas, porque o brand nós já fizemos. Depois nós vamos adicionar um trailer. Vou fazer um trailer com vocês, como eu falei.
Então vamos lá, informações básicas, orar faz bem, qualquer coisa você pode mudar o título, mas não vai ser o caso, mudar o nome do canal. Pode até 1000 caracteres, eu vou ensinar vocês como eu faço minha descrição no canal Dark. Ah, se alguém já souber, já tiver visto outro vídeo meu, sobre canal Dark, pode pular e nos capítulos abaixo da descrição tem os capítulos. Aí vai pulando. Agora eu vou fazer o capítulo onde eu vou colocar no meu bloco de notas. Coloquei no Google o poder de orar. Vou colocar qual o poder de orar. Já pode ir para a minha descrição, é interessante. A oração tem poder de curar, tal. Copio e vou colar no meu bloco de notas. Ctrl V. Dou um parágrafo. Volto no Google. Fecha essa pergunta, vamos ver outra pergunta. Qual é o poder da oração na Bíblia? Interessante também. Copio, Ctrl C, ou copiar. Bloco de notas, Ctrl V, ou colar. Lembrando que, ó, resultado da imagem para o poder de orar. Toda vez que nós pegarmos uma cola no Google, que ele tiver uma imagem ao lado, ele vai vir dizendo de acordo com a imagem. Aí você tem que retirar como eu te retirei, eu deletei. Aquela frase, aquela linha, né? Viu a imagem aqui do lado. Vamos procurar outra. Que é oração para os cristãos. Ok, mais uma pergunta. Mesma forma, copiar, colar. E assim você vai fazendo até chegar aos seus 1000 caracteres. Mas como é que você vai saber se tem 1000 caracteres? Seleciona tudo, né? Vamos selecionar tudo aqui que eu vou mostrar para vocês. Que eu também tenho, copiar, que eu também tenho um contador de caracteres. Digo e repito, pegue o link, vá no meu blog, vai estar tudo lá. Gerenciador de caracteres. Aí você vai descendo aqui, Ctrl V. E aqui embaixo ele já disse que eu estou com 921 caracteres com espaço, 700 e pouco sem espaço. Mas o que interessa para mim é com espaço. 161 palavras em 8 linhas. Então eu estou com 921, estou quase 1000, não posso estourar, não posso pegar mais um parágrafo, então eu vou colocar aqui meu e-mail, vou colocar alguma referência, que eu gosto de colocar normalmente meu e-mail aqui. Na verdade, quando eu falo meu e-mail, é o e-mail de cada canal, tá? Para cada canal, eu crio um e-mail para ele. O e-mail da conta é uma coisa, para eu criar o canal na conta, mas o e-mail para entrar em contato comigo através daquele canal, eu crio mais um. Agora eu vou vir aqui. Ctrl V, vou colar tudo que eu botei no meu bloco de notas. Olha lá, como falei embaixo, 922. Não veio o e-mail aqui, que na verdade eu botei o e-mail lá no contador, né? Eu boto aqui contato, minhafibra@gmail.com, que é o contato. Sempre que mandarem para esse e-mail, eu sei que é do Orar Faz Bem, que é de canal Dark. Aqui é o URL do canal, essa coisa feia, comprida. Lembrando que depois de 100, você vai ter direito a melhorar isso, personalizar, mas até ter 100 inscritos, você tem que pegar essa coisa feia, vir no Google, Ctrl V, quando você passar para alguém, você passar essa coisa feia, mas de qualquer jeito, abre o seu canal, é o que importa. Vamos voltar para a descrição. Vimos que a URL do canal está ativa, agora vamos adicionar um link. Lembra que eu botei uma seta? Uma seta lá no banner? Para justamente adicionar um link. Eu vou colocar aqui meu canal, vou colocar qualquer playlist que eu tenha, um outro canal, só para vocês verem como é que fica. Lá, coloquei a mesma URL do canal, escrevi aqui meu canal, só para ver que a seta vai apontar para o local que está quando a gente voltar no banner. Eu deixo meus primeiros links, ou seja, os 5 primeiros links que eu colocar, que eu tenho direito. Tá vendo embaixo ali do meu canal, em azulzinho, adicionar link? Se eu adicionar mais um link, até 5 vai aparecer no banner. Um e-mail coloquei de novo, minhafibra@gmail.com, e vamos mandar publicar. Vamos acessar o canal para ver como ficou. Ó, o link lá do meu canal já no canto. Já tá ali. Clicando ali, você abre o canal. No caso, depois eu vou trocar o link ou do Instagram, ou do o Pulo do Gato, que eu tô vendendo, que ensina a fazer esse canal Dark. Qualquer link ali. Então, trailer para não inscritos. Como fazer um trailer para inscritos e para não inscritos? O inscrito, normalmente, a gente coloca um trailer de algum vídeo nosso já. Para não inscritos, nós colocamos trailer de boas-vindas. Mas eu vou fazer aqui um trailer rápido só para vocês entenderem como é que faz isso. Eu vou no pexels.com, vou aumentar aqui, vou escrever religião, religioso. Deixa eu ver se aqui embaixo já tem. Não tem. Tem religioso. Religioso com música. Mas mesmo que não tiver música, eu vou baixar um aqui que eu gostar. E aí qualquer coisa eu ensino vocês a pegar a música lá na biblioteca do YouTube. Já que eu tô fazendo o vídeo completo, vai ficar grande mesmo? Não tem problema, volto a repetir. Caso você saiba, cada etapa vai estar dividido na descrição desse vídeo por capítulos. Aí, ó, mas vou pular esse capítulo que eu já sei. Vou para outro, já sei usar o Pexels. Já sei que você vai deixar lá no seu site como usar o Pexels. Tudo bem. Então gostei desse aqui, não tem música,
Não tem sonora, apesar de eu ter pedido lá em cima. Mas tá bacana, existe uma aproximação, um zoom. Tá bacana, um colorido bacana, baixar grátis, vou baixar em HD. 1280x720, costuma usar Full HD, que é 1920x1080, mas tá bom. Então ele vai aqui no cantinho, ele tá fazendo um download. Enquanto isso, nós vamos lá pro Canva. Aqui no Canva, já tá aberto ali. Vou fazer o upload dele, já está aqui, abrir. Vamos lá, vamos fazer o upload dele, ó, já está ali, acabou de entrar, abrir. Enquanto ele vai baixando agora, fazendo o upload para dentro do Canva, eu vou lá no YouTube, na biblioteca do YouTube. Primeiro tem que ir no YouTube Studio, vamos aguardar. Vou procurar aqui, biblioteca de áudio do YouTube, biblioteca de áudio. Vou escolher, vou filtrar por um gênero, alternativa, ambiente, infantil, trilha sonora, clássica, country. Não tem nada aqui religioso específico, né? Vamos ver se a gente acha uma outra aqui. Vou colocar aqui, deixa eu digitar aqui em cima, ver se tem alguma coisa religiosa já preparada dentro do... Não tem. Como rezar, não tem. Vamos ver mais uma tentativa. Religião. É, então não tem uma coisa específica. Eu vou escolher um gênero aqui. Vou procurar uma música que vai condizer com aquele vídeo que eu peguei. Eu acho que clássica seria melhor. Clássica, calmo. E agora eu vou escolher uma música aqui. Gostei dessa. Vamos fazer logo o download dela, que ela vai combinar com aquele vídeo. Então, estamos agora fazendo o download. Vamos voltar para o Canva e buscar agora a música que nós fizemos o download. Já está aqui, upload para o Canva na música. Vamos lá no áudio. Pastorale. Eu já coloco ela aqui embaixo, ou seja, meu vídeo já está com áudio, agora vou buscar o vídeo. Não, nem mais vídeo. Ficou, ele vem para cá. Como ele é menor, eu vou ter que definir ele como plano de fundo. Então temos o vídeo, temos a música. Vamos ver como é que fica. Fechar, ok, baixar, MP4, perfeito, baixar, mais um download. Então, quando ele tá fazendo download, eu vou ter que acessar meu canal, porque eu vou ter que subir esse vídeo. Aqui, ó, enviar vídeo, vamos ver se ele já tá pronto, porque ele selecionar arquivo, ele só pode, não, ainda não está, ele só pode ir pro meu não inscrito, o inscrito acabou de ficar pronto, pro meu inscrito ou não inscrito, se já tiver dentro do meu canal. Design sem nome, abrir, e agora eu vou dar um título. Na parte de descrição, eu vou lá no meu bloco de notas, vou pegar aquela cópia que eu coloquei na minha descrição do canal no Sobre, vou colocar aqui, porque esse vídeo, ele não tá indo para os outros, esse vídeo ele tá para a gente colocar para receber os novos inscritos. Mas não custa nada, se quiser fazer um SEO, como eu só adoro fazer um SEO, e todos os meus vídeos eu faço SEO, independente de onde eles vão, eu vou fazer o SEO desse aqui. Não, pegaram o bloco de notas, tá mais fácil, tá mais completo no bloco de notas. Já tá ali, é só copiar agora, Ctrl V. Vou descer, pá, e a capa? Tan, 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 tan. Eu não posso botar a capa ainda, porque eu não habilitei ele. Nós vamos ver já na frente como habilitar esse canal. Vou criar uma playlist. Eu acabo fazendo todo o SEO. Pode parecer besteira, é um vídeo de apresentação, mas eu gosto. Vou botar mesmo Orar Faz Bem, o nome do canal. Já fica aqui, fica uma playlist para as minhas apresentações, quando eu quiser fazer só coisas direcionadas ao canal. Vou lá nas tags, vou botar só o trailer no canal, porque nós vamos fazer o passo a passo já, de como colocar a tag, como fazer o SEO perfeito do canal. Isso é só apresentação enquanto ele está upando. Upou já, Brasil, vamos acelerar essa parte agora. Eu dei uma acelerada, deixa eu fechar aqui, porque nós vamos ver isso tudo detalhadamente. Ali era só o vídeo de apresentação, a ideia é para vocês poderem ver como colocar o vídeo de apresentação. Vou voltar e personalizar, e agora trailer para não inscritos. Colocou o trailer, adicionou, já está lá, publicar, já está publicado, vamos acessar o canal para ver. Agora ele já abre com o trailer de apresentação, ao lado já está abertura para não inscritos, e qual o poder de orar, tudo perfeito. Já está preenchido. Para quem vier no nosso canal, já tem um trailer de apresentação. Agora nós vamos vir aqui ao lado. Para continuar, nós vamos em configurações. Cadê? Tá aqui embaixo, Mário. BRL é a moeda do Brasil. Lembre-se sempre de colocar essa moeda. Não deixe em dólar. Canal. Informações básicas. País residente, Brasil. Palavras-chave. Quais são as palavras-chave mais importantes nesse canal? Nós vamos no Google, porque eu tenho a ferramenta, que é a Keynote, que é de ver palavra-chave. É hora que eu digitar orar e vou dar Enter,
Vou abrir totalmente essa ferramenta que vocês estão vendo, esse vermelhinho. Ele está buscando as principais palavras-chave para orar. Vamos lá embaixo. Orar a Deus, orar frases, significado de orar e rezar, orar a Bíblia. Vou copiar elas. Vou no meu bloco de nota, que hoje vou ali tirar ali, vou colocar palavras-chave. São 8 palavras-chave que eu gosto, que eu pego, né? Então eu tenho aqui as 8 palavras. Mas para elas virarem tags, elas têm que ter vírgula. Lembre-se disso, porque senão ela não tem validade lá, fica como se fosse uma palavra gigante. Orar ação e orar conjugação. Tem que botar, completar aqui que ele veio sentiu e sem cedilha. Ah, mas que palavras são essas, mano? São as palavras mais procuradas no Google em relação a orar. Então, olha lá embaixo, inclusive, orar com H, orar sem H, porque tudo a gente quer que leve no nosso canal de orar. Mesmo que a pessoa esteja na dúvida se o português é orar com H ou sem H. Selecionamos, então deixamos a palavra-chave fora, a palavra. Vamos voltar lá nas tags principais, ou seja, nas palavras-chave principais. E vamos dar um Ctrl V. Tá vendo? Elas já ficaram separadas certinho. Vamos salvar. Lembrando que você não precisa salvar toda hora. Eu gosto de salvar. Você pode fazer tudo e salvar de uma vez só. Mas eu vou salvando aos poucos. Tudo certinho, canal. Agora configurações avançadas do canal. É importante colocar isso, que é um canal que não é para criança. É um canal público e não é para criança. Porque senão as restrições são imensas. Não mostrar palavras possivelmente impróprias. Eu vou marcar isso. Principalmente que é um canal religioso. Vou tirar, exibir número de usuários inscritos. Que é uma praxe minha que eu estou tirando agora. Nos canais que eu estou fazendo. Não vou desativar anúncios, vou deixar. Novamente, se eu podia salvar ou não. Qualificação de recurso, o recurso padrão está ativado. E o recurso que exige verificação do número do telefone está qualificado, mas não está ativado. Por isso, eu não pude colocar a capa no vídeo. Porque quando a gente ativa, ele permite vídeo de mais de 15 minutos, miniaturas personalizadas, transmissão ao vivo e contestação de ID. Contestação é quando se alguém usar os seus vídeos, você poder reclamar. Então, eu vou verificar, vou colocar meu número de telefone, clicar aqui. Se eu coloco o seu número, País Brasil, você pode pedir para enviar uma mensagem ou para fazer uma chamada com voz automática. Vou pedir para fazer uma chamada e agora, cada um coloque o seu número de telefone, receba o seu código de confirmação, coloque o seu código de confirmação. A partir do momento que você colocar, você vai ter esse canal verificado, você já vai poder botar capa, vai poder fazer vídeo de mais de 15 minutos, vai poder reclamar e fazer live. Fazer live no computador. No celular, estava em 1000. Tinha que ter 1000 inscritos. No computador, qualquer 0 inscritos, você pode. Volto a repetir, no celular estava em 1000, mas parece que caiu isso. Caiu para 55 inscritos. Eu vou ver mais profundamente esse assunto. E se for verídico, essa semana ainda eu faço um vídeo sobre isso, que eu não consegui ver no blog oficial do YouTube, mas eu já li numa entrevista do CEO do YouTube. Recebi meu código, coloquei meu código, número do telefone verificado. Parabéns, seu número do telefone foi verificado. Então já temos aquelas vantagens todas. Olha lá, recurso que exige a verificação do número do telefone passou de qualificado para ativado. Já podemos fazer isso tudo que nós lemos antes. Vou salvar novamente. Toda vez que salvar, você vai ter que voltar em configuração ali como eu fui. Vamos lá, padrões de envio. Título. Eu vou colocar o nome do canal no título pelo seguinte. Se um dia eu esquecer de colocar o título, ele sobe com o título. Orar faz bem. Tá resolvido. E se eu não quiser, na hora que eu botar o título realmente, eu tiro Orar faz bem. A descrição, como é que vai? Agora são 5 mil caracteres. Caramba, eu vou ter que escrever isso tudo? Não, meu amigo. Mesmo esqueminha de lá no Google, o seu bloquinho de nota. Novamente, em orar, já pega aqui oração, copia, cola. E aí eu vou fazendo, vou falando e vou fazendo aqui e vocês vão vendo, porque é o mesmo esquema que nós fizemos para descrição. Desculpe, mesmo esquema que nós fizemos para o sobre, que eu estava escrevendo descrição e acabei falando. Mesmo esquema que nós fizemos para o sobre. Pega lá, cola aqui. Pega lá, cola aqui. Ah, Mário, mas isso aí vai monetizar? Vai. Vai porque você está pegando uma variação. E agora, eu costumo usar sempre umas hashtags. Não é tags agora não, Mário. Não é tags, é hashtag. Eu costumo colocar uma hashtag, esse meu programinha de... Meu sitezinho de buscar hashtag, best de hashtags. Oração, vamos procurar. Não tem nada sobre oração, vamos procurar orar. Que na verdade eu botei com cedilha e tio. Ele recusa muito cedilha e tio. Mas orar tá bom. Orar vem uma variedade imensa. Eu não passo de 10, pode até 15, mas normalmente eu trabalho com 8 hashtags. Aí eu vou ver aqui no meu bloco de notas. Deixa eu colocar acima da descrição. Vou escrever hashtags e colocar minhas hashtags para ficar salva. Eu vou escolher aqui umas 5 ou 6, que é o meu normal. E vou colocar como se ela fosse na primeira linha da minha descrição. Então aqui, ó, vou copiar aqui, vou colocar ela aqui na... Copiar e colar, como eu falei. E aqui embaixo eu vou dar os tracinhos que eu sempre separo
parágrafos ou assuntos por tracinho. Mas, de novo, e aqui embaixo já deixo tracinho, e agora eu vou buscando lá parágrafos e parágrafos até completar 5 mil caracteres. Então, mais uma vez, vou acelerar o vídeo, que não há necessidade, já deu para entender como faz. Então, o meu rascunho está totalmente pronto. Agora, eu vou copiar e vou colocar lá na descrição. Vou apagar isso aqui que eu tinha colocado para ficar uma coisa certa agora. Ctrl V, perfeito. Volto a falar, não é considerado cópia. Isso você está botando várias perguntas e respostas. Você não está soltando palavras. Ó, Léo, deixa eu salvar isso aqui, senão eu perco o meu rascunho. E você está botando perguntas que são procuradas no Google. Ou seja, o SEO perfeito está sendo procurado. Então, todo mundo que fizer essa pergunta, você vai ter a chance de ranquear através do famoso SEO, que é todo canal pequeno precisa de um bom SEO. Então, agora nós vamos fazer nossas tags. Eu também tenho meu programinha, mas as tags são no lugar das tags. Não coloque tags nas descrições. Mas antes disso, nós vamos ver a visibilidade, que eu vou explicar. Nós temos público, privado e não listado. Vamos clicar em público. E eu vou dizer para vocês que o menos aconselhável é o público. Por quê? Se você errar, ele sobe automaticamente. Quando você acabar aqui, ele vai subir. O privado, ele não sobe de jeito nenhum. Mas só você ver o vídeo. O melhor é o não listado, porque ele não sobe. E se você quiser que alguém veja o vídeo, você só você enviar o link, a pessoa colocar o link, ela vê o vídeo. E agora vamos para as tags. Vamos mais um programinha que eu tenho. Lembrando pela milésima vez, é só pegar o link, é só ir lá no meu site, que está relacionado um por um que eu estou usando aqui. Aqui, oração, porque no outro foi orar. A hashtag aceita oração. Vocês vão ver que muita coisa aqui não vai ser útil, tá? Vou traduzir para português. Vou copiar e vou colar lá. Depois que eu colar nas tags, o que eu vou ter que fazer? Eu vou ver o que é útil para o meu canal. E assim vai abrir espaço para eu buscar depois orar, buscar o nome de um padre, buscar o nome de uma oração. Então vamos lá, aumentar aqui, Ctrl V nas minhas tags. Oração, oração do dia, bispo Bruno Leonardo. Ó, a menos que você vá fazer um canal sobre o bispo Bruno Leonardo, senão não adianta pra gente. Então vamos tirar essa daqui, vai ficar oração, oração do dia, Salmo 91. Lembrando que as tags, elas têm que estar... Pô, eu tô batendo esse microfone toda hora. Lembrando que as tags têm que ficar separadas por vírgula pra nós, na hora que nós colocarmos lá, ela ficar dividida certinho. Mas antes de eu colar nas minhas tags, aquelas já enxutas, eu aconselho sempre primeiro a você colocar a tag com o nome do seu canal. Orar faz bem. Vírgula, para poder virar tag. E em seguida, eu aconselho a você ter uma senha exclusiva do seu canal. Só você. Mais um programinha. Eu tô te enchendo vocês de programa. Gerador de senha, 4 devs. Vamos aqui, gerador de senha. Pedir para gerar uma senha. Copia a senha. Essa senha é única, exclusiva do seu canal. Tudo isso é SEO. Tudo isso é para você ser achado no mecanismo de pesquisa. Canal pequeno só cresce da forma orgânica, fazendo um excelente trabalho de SEO, incluindo todos os seus detalhes, como capa, títulos, tags, hashtags. Eu vou dar uma passada aqui, ver se está tudo ok enquanto eu vou falando. Por que a importância do SEO que existe tanto? Canal pequeno, da forma orgânica, sem patrocínio, só cresce através de SEO maravilhoso. Vim colocar ela aqui também na descrição do canal. Você tem que ter capas boas, títulos bons, SEO completo, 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 100% completo, seu SEO, para você poder ranquear como canal pequeno. Então agora eu vou copiar as tags já enxutas, vou ver aqui, Ctrl V. Vamos ver quantas tags, 281 caracteres de 500, então sobrou. Vou voltar lá no meu programinha Rapid Tags, vou botar orar em vez de oração, traduzir para português, e eu vou eliminar logo aqui, em vez de eliminar lá, vou eliminar coisas que não me interessam já aqui. Pedi para traduzir de novo, mas tem coisa que não está traduzindo. Música relejante para dormir, posso tirar. Pois é, eu vou levar para lá e vou tirar lá. Pronto. Vou levar para lá e vou tirar lá. Mais uma vez no meu bloquinho. Vamos lá. Colou, passou dos 500 caracteres. Eu fiz de propósito para vocês verem, tá com 642. E agora eu vou ter que ir tirando tags até ficar com menos de 500. Eu vou procurar tirar música de meditação, música para dormir profundamente. Então vamos eliminando isso tudo, só deixando o que interessa. Oração do meio-dia interessa, música para orar interessa, música para dormir não interessa. Se dormir na oração e dormir no vídeo, não vai ver, que esse vídeo vai ficar gigantesco. Então, olha só, já 472, mais um pouco, 438. Como sempre, eu gosto de deixar um espaço para colocar a tag relativa ao vídeo. Então vou agora em configurações avançadas, porque as básicas já estão feitas.
avançadas, categoria. Vamos ver se tem religião. Não tem, normalmente não tem. Eu vou deixar por conta do YouTube colocar a categoria, não vou colocar nenhuma, porque não tem. Tem entretenimento, pessoas e blogs. Ele vai jogar religião por pessoas e blogs. Mas eu vou deixar por conta dele. Selecionar vídeo, idioma do vídeo, português Brasil. Configurações de legenda, nunca foi visto na televisão dos Estados Unidos. Título, descrição, idioma, português Brasil. Reter comentários e próprios, ok. Tudo perfeito, vamos dar um salvar. Salvar, lembrando sempre que quando quiser voltar, tem que ir lá em configuração. Eu vou dar uma passada aqui, que eu acho que eu não preenchi muito na minha parte de descrição, do padrão de envio. Ainda tem muito, que eram 5 mil caracteres. Muita coisa. Eu vou buscar lá no nosso sobre. Vou ver aqui no sobre. Tem 1000 caracteres, 900 e pouco. Vou repetir o sobre na descrição de envio de cada vídeo meu, lá no padrão de envio. Porque ele tem condições, porque dá 2000 e pouco. Mas essa vai dar 3000 e pouco. Para 5000 ainda tem muito. Olha lá, 2700 que eu tinha visto. Ctrl V. Agora eu vou ficar com 3800 bem preenchido. Inclusive meu contato novamente. Aqui, configurações avançadas. Está tudo ok agora. Já passei. Vou acrescentar mais algumas tags, porque eu também tenho espaço para tags. Tags importantes, como rezar, como orar. Vou colocar aqui, porque isso ajuda. Eu trabalho com vídeo aqui, que fica vendo quanto em 50 eu estou atingindo. Eu não coloco vídeo com menos de 47.5 no vídeo aqui. O resto eu vou passando aqui, está tudo certo. Aqui, permissões. É se você permitir alguém manusear o seu canal. Eu, por enquanto, só eu. Não delego poderes ainda. Comentários, contato, comunidade, salvar. Vamos então acessar o nosso canal, que está todo completo, para ver agora como ficou a nossa capa do canal. Então, o nosso canal está pronto, o banner perfeito, vigiário do Orar Faz Bem, as mãozinhas ali unidas no Orar Faz Bem, no nosso logotipo, um trailer para não inscritos, muito bacana, que nós fizemos. Está completo o nosso canal. Está faltando o quê? Fazer um vídeo para upload do nosso vídeo inicial do canal. Mas esse vídeo já deve estar com uns 30 minutos. E eu quero fazer um vídeo caprichado também no SEO para o nosso canal Orar Faz Bem. Eu vou parar este vídeo neste momento e vou fazer um outro vídeo com a criação do primeiro vídeo do canal Orar Faz Bem. E eu vou deixar na descrição o link desse vídeo já fazendo. Então está. Não monetiza, mas se eu juntar esses dois vídeos, como eu falei, vai quase uma hora. Porque o outro também vai ser muito bem detalhado, que é para ranquear. É um vídeo para ranquear. Então, na descrição deste vídeo, eu vou deixar o link do vídeo que nós fizemos o vídeo do Orar. Dá para entender? Eu vou deixar na descrição o link de um vídeo. E esse vídeo é fazendo o... Porra, é muito difícil. Muito difícil. Mas vamos tentar. Bom, tentando novamente, eu vou deixar na descrição desse vídeo um link. Este link é de um vídeo. Este vídeo que... Olha, galera. Vamos tentar de novo? Na descrição, eu vou deixar um link de um vídeo. Vocês me lembrem. Caso eu esqueça de colocar o link, vocês me lembrem. Eu tenho uma escrita que me salva sempre. Roseli Pompeu. Roseli, se você estiver vendo este vídeo e eu tiver esquecido de colocar o vídeo, me manda mensagem de novo. Ela sempre me salva. Mas cadê o link? Aí eu corro lá, pô, esqueci. Porque a gente faz tanta coisa, e na hora que a gente vai colocar no ar, acaba fugindo alguma coisa. Então, você que ficou comigo até agora nesse vídeo, meu, muito obrigado. Aguardo você no próximo vídeo, no vídeo sobre o vídeo Dark, do canal Orar Faz Bem. Muito obrigado e até o próximo vídeo.